Hoje, Deus vai te surpreender, porque Ele é firme e apaixonado em revelar o Seu amor por você. Eu não conheço sua situação. Nem sei pelo que você possa estar passando. Nem sei como está sendo o seu dia, como foi o seu dia. Mas Deus tem um propósito e uma razão para o que está acontecendo em sua vida. Deus prometeu que nunca estaremos sozinhos. Ele estará conosco em todas as estações da nossa vida. Portanto, confie na soberania de Deus para a sua vida e lembre sempre das palavras de Jó. Agindo Deus na tua vida, quem impedirá? Amém? Olá, como você está? Tudo bem? É uma grande alegria ter a sua companhia. Uma boa noite para você que me acompanha no momento desta postagem, um bom dia. Uma boa tarde para você que irá me acompanhar ao longo do dia. Espero que você e que sua família todos estejam bem. Não deixe de acompanhar, no final do vídeo de hoje, uma linda oração de proteção. Não deixe de acompanhar. Venho também lhe trazer uma mensagem muito especial. Que Deus esteja sempre com você, mas que, acima de tudo, que você esteja sempre com Deus. Receba esta mensagem com muito carinho, fé e esperança. E agora eu oro por você e com você, agradecendo todas as maravilhas que recebemos de presente ao longo do dia. Senhor, mais um dia termina. Venho lhe agradecer por estar comigo, me amparando, me abençoando todos os segundos do meu dia. Obrigado, Pai. Obrigado pelo aprendizado de hoje. Que eu use-os com sabedoria e meu amadurecimento. Pai, abençoa também meus amigos, minha família, todas as pessoas que estarão acompanhando esta palavra no dia de hoje ou em outro momento. Coloca, Senhor, a vossa mão de misericórdia em todos aqueles que nessa hora necessitam de Ti. Dai-nos uma noite tranquila para que amanhã estejamos revigorados para enfrentarmos mais um dia. Amém. Meu querido, minha querida, hoje quero compartilhar uma oração que aparentemente é muito simples, mas contém a força do nome que está acima de todo nome. E por isso, você irá também experimentar a eficácia desta oração em sua vida. É a versão resumida da Couraça de São Patrício. Então, ore comigo com muita fé. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo abaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de quem fale de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me ouve. Hoje me levanto com poderosa força, invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador e da criatura. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia. Não se esqueça, é muito importante o seu like e compartilhe também a oração de hoje. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja, ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.